that makes sense. There's no reason why. Why I should fall back to you? Cá estamos nós para mais um vídeo. No vídeo de hoje viemos até Olhão visitar uma ilha que está mesmo em frente, que é a Ilha da Harmona. Vamos ficar numa casa que para nós foi das casas e dos projetos mais originais que encontramos nos últimos tempos. Conheçam a casa, conheçam esta ilha magnífica e divirtam-se! A Olhão e viemos para a Ilha da Harmona num barco privado e a viagem demorou sensivelmente 5 minutos. Para a refeição de hoje viemos experimentar o restaurante Tolinhas, um restaurante que foi aconselhado pelo marinheiro que nos trouxe até à ilha. É um restaurante mesmo situado no cais da Ilha da Harmona. Chegou então a hora de fazermos um tour por esta casa magnífica. Aqui estamos na zona com uma vista espetacular, como podem ver, uma vista para a ria, e é uma zona onde podemos fazer refeições, tem um pequeno sofá e o não menos importante jacuzzi. Esta é a zona de banhos, portanto é uma zona de banho com um chuveiro exterior, com água aquecida. Vou-vos mostrar agora mais um pormenor desta casa. Se vos apetecer um gin, em qualquer altura do dia, basta abrirem e têm gelo sempre na hora para a vossa vida. E vejam bem, esta é a área comum, portanto é a área da sala, com uma televisão de grandes dimensões e com uma cozinha toda equipada. Vamos agora conhecer um dos quartos. Como podem ver, também é um quarto de dimensões bastante razoáveis e com uma decoração toda a condizer com a casa, muito estilo minimalista. O outro quarto, portanto, é um quarto de casal. Agora vamos ver. É um quarto também com ótimas dimensões e com roupeiros, com tudo. Portanto, esta casa tem tipologia T3, que significa que tem dois quartos, mais um em cima, que vamos conhecer agora, que é um quarto que está situado numa mezanine. Temos que aceder a ele por estas escadas. Venham comigo. Vamos por aqui. Vamos por aqui e vejam bem a decoração deste espaço magnífico, espetacular. Portanto, um quarto com uma cama de casal e que tem também televisão e, uma vez mais, esta vista para a ria.
construída com elementos da natureza, madeira e o vidro. Como podem observar, o deck é em madeira e dá um espaço de continuidade ao interior da casa. Temos também um vidro refletor e enquanto estamos cá fora podemos ver a paisagem natural da Ria Formosa. O tipo de construção na ilha é muito diversificada. São pequenas casas, todas diferentes umas das outras. Na Ilha da Harmona temos este passeio que vem desde o cais até à praia. Atravessa a ilha toda. Sítios que podemos visitar na ilha é a Lagoa dos Patos. No final do dia, nada melhor do que relaxar neste jacuzzi com esta vista fantástica. E agora, porque nesta casa a noite também é especial, vou mostrar-vos a iluminação no período da noite. E assim chegamos ao fim de mais um vídeo e, claro, de mais uma experiência. Ficámos encantados com a ilha, a possibilidade que tem para fazer umas férias em verdadeiro contacto com a natureza, com todos os recursos necessários para que se possa passar aqui um bom momento. Foi também um prazer para nós conhecer este magnífico projeto. Esta casa, de facto, é um exemplo. Gostávamos de vos referir que esta casa foi feita em 2 meses. Espero que tenham gostado do vídeo, subscrevam o canal, compartilhem o vídeo e deixem o vosso gosto. Até para a semana!